Thank you.
Grande bosta! Valeu, rapaziada! Nós somos a Juventude Maldita aí. Vamos tocar um pouco menos aí, porque a galera dos Spunkers da República Tcheca vai tocar hoje aí, certo? E porque o Alan atrasou pra caralho também, né? Claro. E cadê o... Pô, meu filho, pega aquela garrafa de bebida lá. Traz pra cá, faz favor. Alguém, essa galera, tá muito mole. Traz as duas. As duas estão em cima da geladeira. Traz pra cá. Quem não ajuda a gente a visão, hein? Eu também quero cerveja. Alguém tem um isqueiro pra emprestar? Isqueiro? Pode fuder, calma! Quem não ajuda a juventude é fusão. Vai embora. Ele pede vocês. Alguém tem isqueiro aí? Isqueiro? Manda no cu, Rockstar, Rolling Stones! Lá no cu.
nível ridículo, velho, do baterista. Por favor, velho. Toca o bate fora aí, mano. É o Rei Leão. Rei Leão, mano. É o Rei Sol. Olha que cabelo ridículo, velho. É, mas essa porra. Aí, demente. Ninguém vai nos derrotar. Quero. Mas você tá toda mole, mano. Thank you.
Bom, beleza aí, rapaziada. Nós vamos começar a terminar aí. Começar a terminar, isso é legal, né? Faltou a música do bater, hein? Pega essa aqui, ó. Pega essa aqui. Yeah!
É, a gente queria agradecer todo mundo que veio aí mais uma vez prestigiar o espaço aí, um dos únicos espaços alternativos que a gente ainda tem em São Paulo, certo? É do caralho, é do caralho que vocês que fazem o espaço e vocês que mantêm isso aqui, é do caralho que vocês estão aqui hoje curtindo a festa com a gente, certo? Nós vamos tocar o último som aí, depois o Spunkers vai tocar, e é isso aí, a parada na casa de vocês aí. Agora, Bebeto... Bebeto vai. Você quer mandar suas últimas palavras aí, Bebeto? Faltou só uma palavra só. Fala com a matéria! Fala, faz assim, ó! Fala, faz assim, ó! Eu sei. Você vai se fuder. Eu ia falar, mas não vou falar mais porra nenhuma, não. Vou falar. Thank you.
empatia. Aê, caralho! Toca aí, Zé, ó! Valeu, Pedro! Sabotagem!